na cola, por favor. Mas a costa é bem, a bela costa nem ieda, tá? Uma ieda, não você nem ia usar, tá? A toque é 3 pulos, tá? Mas 3, 3, tá? Alô, vai, e mais, na 3, tá? Eles na copa aqui no maior da vila, sem falta de bolha. Manhã de vila. Ja to ono kao tako ne možemo. Kako? Kako ti kod nominacija? Yeah.